Então, hoje vamos contar mais uma experiência com Deus. Experiência essa que nos ajuda, edifica a nossa vida, nos capacita, nos fortalece a vivermos uma vida de vitória. Experiência com Deus que vem através de mim, que vem através de você, através de nós, mas tudo isso edifica a vida da gente. E a experiência que eu vou contar hoje é esta. A palavra de Deus diz que a nossa luta, a nossa dificuldade é contra as hostes espirituais da maldade, é contra o inferno, é contra o diabo e seus demônios. É esse que atua para nos destruir de todo modo. Nas palavras, pensamentos, nos relacionamentos, estão tudo cercando a gente para nos fazer cair. Porque se nós caímos em pecado, a gente se separa de Deus, porque Deus é santo, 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 e Ele quer a nossa presença junto com Ele. É Jesus que veio. Amém? Então a nossa luta é contra os infernos, é contra o diabo e seus demônios. Então, muitas vezes, ele nos ataca de vários modos. Às vezes, você está desanimado. Você, vou buscar Deus, não. Não quero orar, não. Para quê? Não, Deus está longe. Não, Ele não responde. Fica, para com essa ladainha. Você está dando voto para o diabo ficar desse jeito. Muitas vezes você vai ler a palavra de Deus, estou com preguiça, não quero ler não, aí você vai ler e às vezes o diabo está atuando e te põe sono. Você vai ler a palavra, está sonolento, está com sono, é porque eu dormi mal essa noite. Não é porque você dormiu mal, não. É porque o inferno está lutando contra você, contra mim, para nos destruir, para não deixar a gente crescer na palavra de Deus, para não deixar a gente crescer na fé, na graça de Deus, no perdão dele, para não deixar a gente ver Jesus. Ele não quer que a gente veja Jesus, aquele que é o autor e consumador da nossa fé, da nossa vida, aquele que é a nossa vitória, aquele que é tudo para nós. O diabo dá de cima e põe sono na gente, para você não ler a palavra dele, para você não aprender. Um dia eu estava lendo a Bíblia em casa e vinha esse sono. Estou com sono. Aí eu desconfiei e falei para o diabo assim, ó. Não fica pondo sono em mim, não. Olha lá, eu vou adorar o Senhor ali no meu quarto. Apontei para ele. Aí eu continuava a ler a Bíblia, o sono vinha. Aí eu levantava, ia lá, erguia as mãos ao céu. Senhor, te louvo, te adoro, o Senhor é tudo para mim. Eu só adoro o Senhor, só quero o Senhor. E voltava. Quando eu ia ler a Bíblia, o sono. Eu ia lá. O diabo é persistente. Ele fica em cima de nós querendo nos destruir de qualquer modo. Mas nós também devemos ser persistentes, perseverantes. Nós devemos buscar o Senhor com toda a nossa força, com toda a nossa força. Então eu voltava lá e adorava o Senhor. Olha, foi mais ou menos umas 7 vezes esse vai e vem, essa guerra. Mas quando eu cheguei no final, glória a Deus, aleluia! Tudo clarinho, tudo não tem mais. Aí a palavra vinha, aquele alimento gostoso, é Deus falando, é o Espírito Santo falando com a gente, é outra história. A minha vida mudou naquele momento. É um momento de provação. Muitas vezes Deus permite a gente passar dificuldade para ver se a gente é fiel a Ele, se a gente depende dele mesmo, se a gente crê nele, crê no poder dele, se a gente o ama, se a gente o adora. Então, há muitas vezes nós temos que usar a adoração como arma. Adoração muitas vezes pode ser uma arma que a gente usa. Às vezes você está usando a oração e não está conseguindo vitória. Você deve continuar a orar? Deve, mas inclui na oração a adoração. A adoração é uma entrega maior. A oração você fala com Deus, mas a adoração você toca nele. E quando você toca nele, aquela mulher com fluxo hemorrágico que tocou em Jesus, Jesus falou assim: quem me tocou? De mim saiu o poder. Olha que glória, que coisa tremenda.
Os discípulos falam, mas está todo mundo te tocando aqui. Não, alguém me tocou. É isso, tocar com fé, é isso, tocar com amor, é isso, tocar com adoração, é isso, tocar reconhecendo que Ele é o Salvador, que Ele é o Senhor, que Ele é o nosso Deus no Pai, com o Espírito Santo. Chega na presença dEle e toca nele em adoração e você vai ver a libertação que vem. Deus faz nova todas as coisas. Então, muitas vezes, temos que usar a adoração como uma arma espiritual. E essa arma nos traz a vitória que nós precisamos. Amém? Glória a Deus. Nós vamos tocar. Eu tenho uma gaitinha que Deus me deu e que eu gosto de adorar o Senhor com essa gaita. À noite, de dia, eu entro no meu quarto, fecho a porta e vou louvar o Senhor através das palavras, das atitudes, de joelhar, de erguer as mãos e também dessa gaitinha que Ele me deu. E eu toco ali os hinos que vêm ao meu coração. Eu vou tocar um hino que diz assim, o hino diz assim, vinde, ó remidos, filhos de Deus, cantai louvores, quem levam o céu. Cantai louvores, quem levam os céus. Ó Deus sublime, em majestade e glória, sobre as milícias do celeste além, ouve o louvor, os cantos de vitória dos que de ti recebem todo bem. Vinde, ó remidos, filhos de Deus, cantai louvores, quem leva o céu. Quando você canta assim para Deus, quando você louva a Deus assim, quando a gente adora Ele assim, todo o inferno sai correndo. Todo inferno sai correndo, porque a presença dEle é glória tremenda, põe todo o inferno a correr. Amém? Glória a Deus. O hino é assim. Deus te abençoe muito e muito e muito. Lembra-se sempre disso. Se está tudo difícil para o seu lado, se a oração você não está sentindo resposta, entra na adoração. Oração com adoração. Quando você ora, o céu vem à terra. Deus respondendo a nossa oração. Mas quando você adora, você entra no céu. E a glória dEle vai ser tremenda. E não tem... Que Deus te abençoe. Amém.